aprendi a ser Manuel. Era a chavinha, por favor. Com certeza, minha noiva. É nova de Manel. Sim, sou ontem. É lisboeta, mas é simpática, é repente. Veio estudar, imaginem só, cinema. Como eu estava a dizer, o meu nome é César Ramiro, vou ser o vosso professor de filmologia. Para a avaliação do final de semestre, vocês vão ter que fazer uma curta-metragem acerca do trabalho do realizador português Manuel de Oliveira. Mãe. Sabiam que ela tem uma câmera de filmar? Já a vi. É assim, pequenina, pequenina.